Até quando você vai ficar cochilando? Desperta a igreja, Jesus está voltando. Desperta. Desperta. Pois em breve a trombeta irá tocar. Tem muita gente zombando, dizendo que evangelho é coisa de louco. Não levam a sério, te conserta logo pra tu não ficar. Pois teu anel no dedo, tua formatura, teu bacharelado, tua licenciatura não vai te salvar. Pode ser cientista, curar muitas vidas, estudar medicina pra se exaltar. Põe gesso na perna, restaura o osso, criar medicamento e alguém se curar. Pode ser expert em tecnologia, em geologia, bela profissão. Mas se faltar azeite em tua lamparina, perde a salvação. Ah, arrebatamento não é brincadeira, mas muitos vivem de toda maneira. E desse jeito esses vão ficar aqui. Eu vejo 10 virgens, mas todas dormindo. O azeite das loucas sumindo. Mas já é tempo de se acordar. Pois em breve a trombeta irá tocar. Já faz muito tempo que ouviu falar que o Senhor Jesus breve iria voltar e nada aconteceu. E tem crente acomodado, vivendo no pecado, caído no laço. Tem fama que vive só, ele não sabe que já morreu. Pode se esconder do teu superior, até o teu pastor tu pode se enganar. Mas Jeová no céu tá contemplando tudo, só te dando corda e um dia vai puxar. Já está na hora, conserta o altar e comece a viver o que estás a pregar. Resta pouco tempo, Senhor Jesus, nas nuvens vai raiar. Ah, arrebatamento não é brincadeira, mas muitos vivem de toda maneira. E desse jeito esses vão ficar aqui. Eu vejo 10 virgens, mas todas dormindo. O azeite das loucas sumindo. Mas já é tempo de se acordar. Pois em breve a trombeta irá tocar. Em grande glória e poder, e Jesus Cristo nas nuvens vai aparecer pra buscar os salvos, remidos, lavados que honrarão a Deus. E lá não tem quase crente, não tem quase santo, não tem crente morno, pois meu Deus é fogo. Se queres subir, te conserta aqui, pois o céu é o queres subir, te conserta aqui, pois o céu é o alvo. Você lembra?